Clau Jean with SachiMagazine.com. Welcome to the 3rd annual LaBrief, Los Angeles Brazilian Film Festival in Los Angeles. We are at the red carpet right now. Check it out, our interview. Los Angeles Brazilian Film Festival, Rita Guedes. Rita, mais uma vez, que prazer entrevistar você. Como tá? Tô ótima, querida. Pra mim também é um prazer estar aqui. O festival esse ano tá lindo, né? Quer saber a importância de ter um festival brasileiro de cinema aqui em Los Angeles, Rita? Você como atriz. Olha, Gisele, eu acho super importante, porque eu acho que o cinema brasileiro agora tá num momento muito bacana, com uma safra muito boa de filmes bons, de diretores bons. Tem o Marco Rica agora, com o primeiro longa-metragem dele aqui. Então eu acho que quanto mais tiver essa conexão do cinema brasileiro com o cinema americano, eu acho legal as pessoas conhecerem o nosso cinema e como o nosso cinema está hoje. Entendeu? Enfim, os talentos que a gente tem, os filmes que estão sendo mostrados. Então esse festival é um festival super importante, exatamente por conta disso. Ver o cinema brasileiro no cenário exterior? Eu acho que tá crescendo cada vez mais, né? Eu acho que tá, as pessoas estão gostando, tá, enfim, né? Sempre foi, acho que nós brasileiros sempre foi assim, a gente, um público criativo, sempre teve uma coisa, né? Acho que tá crescendo cada vez mais. Do cinema brasileiro no cenário mundial, Fernando? A importância do cinema brasileiro no cenário mundial acho que é praticamente 0,0.1, assim. Infelizmente, nosso cinema, nosso cinema é muito pouco visto. Fica muito restrito a circuitos de festivais, algumas salas de arte ou mostras como essa. E porque é falado em português, né? E isso já restringe muito. E é um cinema com menos dinheiro, com... Mas se a gente comparar com 10 anos atrás, eu acho que nós estamos muito melhor. Hoje já existe o cinema brasileiro. 10 anos atrás tinha acabado. Então eu estou sendo pessimista, mas otimista, porque a curva é ascendente. A gente está muito feliz de estar aqui em Los Angeles, nesse festival incrível, um festival brasileiro. Para poder mostrar um pouquinho da história, né? A gente está contando a história da geração dos anos 90 do skate no Brasil. A gente está muito feliz. É, acho que todo mundo que vê vai gostar do filme, é importante que todo mundo veja e espero que todo mundo goste, mas é uma sensação muito boa. Doutor Ray, aqui no terceiro LaBrief, a sua participação com brasileiro, cirurgião plástico e celebrity, como é que está o Brasil no cenário exterior? O Brasil está tendo um êxito enorme, temos uma presença muito forte aqui, não somente nos Estados Unidos, mas especialmente em Hollywood. A razão é porque o brasileiro é muito cool, é uma pessoa, uma gente muito contente e uma gente muito bonita. Mas o brasileiro é louvado. Eu estava dizendo antes, é como a França, 1880. O Brasil louvava o francês. Americano louva o brasileiro. To be Brazilian is in style. To be Brazilian is cool. So I'm very proud to be Brazilian. Uh-huh. Muito orgulho de ser brasileiro. Acho que o cinema está crescendo com certeza a nível internacional. Eu acho que outros países estão abrindo a visão não só para o cinema brasileiro, mas para o cinema internacional em si. Então eu acho que agora é a hora de entrar com tudo, porque os filmes internacionais, os atores internacionais estão tendo cada vez mais espaço. E eu acho que tem que continuar assim, sabe? Incentivando a indústria cinematográfica no Brasil e não deixando, nunca esquecendo o respeito ao profissional, que é sempre importante também. Olha, a sensação de frio na barriga mesmo, mas a gente está super feliz, super honrado pela credibilidade que o LaBrief tem alcançado. Então eu acho que é um momento muito especial, a gente vê tanta gente legal vindo aqui nos prestigiar, né? Pessoas no red carpet, pessoas da indústria, os produtores, diretores. É um momento muito bacana, o festival está ganhando espaço no mercado americano, está sendo reconhecido e é isso que importa e a gente agradece muito a todos da equipe. Eu acho que
aqui tá maravilhoso, cresceu pra caramba. Hoje ela tá trazendo muitos mais filmes do que tinha o ano passado, diretores bem conceituados. Sempre melhorando. Com certeza, e é muito bom fazer parte aqui e prestigiar. Such a pleasure, in the name of SeteMagazine.com, to be with someone as big as you and in a Brazilian festival, and have you here is just amazing. Thank you so much for coming. Oh, thank you. I'm so happy to be invited. It's a wonderful thing to be a part of. And what is your connection with Brazil, if you have one? I love Brazilian music. I was on the beach in Rio. I've been one time, and I just love Brazilian music. But I get to be a juror on the festival this year. Como é que você vê os nossos filmes no cenário mundial? Eu acho que estão melhorando. Tem uns filmes como Cidade de Deus, que foi um filme incrível, que saiu e todos meus amigos falavam sobre esse filme por anos, ainda falam sobre esse filme. Então esse eu acho que é outro exemplo que pode ser um filme assim, que pessoas podem seguir falando por anos que tem. Eu acho que a indústria do Brasil ainda não é uma indústria em si, né? Porque ainda não está gerando divisa para autopagar, se bem que agora começou a ter uns filmes aí que estão despontando, mas eu acho que é muito positivo porque se torna como um curso profissionalizante, que os filmes que têm sucesso, os diretores, atores ou produtores começam a ter agente trabalhando no mercado local. Babi, nesse momento você está em Los Angeles, então você está aqui como apresentadora e também como representante e atriz do filme Miriam. Como é que está o festival so far, até agora? Quentíssimo. O que eu recebi já no tapete vermelho foi uma vibração de interesse. As pessoas têm muito interesse, curiosidade. O que está acontecendo? Estão vendo no Brasil grandes possibilidades de investimento na área de cinema. Então tem que animar mesmo, gente. É real, é verdadeiro. Não é aquela coisa de cinema é hobby. Não é hobby, não. Super bom trabalho. Maneira de ver a viagem. Estou bem orgulhosa da comunidade brasileira. O festival está de parabéns, está maravilhoso. É isso aí, gente. Para fechar essa matéria, eu encerro aqui com a Babi, diretamente do Labrief 2010. Um beijo!